Cumprimento os representantes do Movimento Cívico Coimbra pela Vida, Sra. Doutora Margarida Teixeira, e não Maria de Fátima Vilaça. Estava a ver que era a Doutora Margarida Teixeira, que conheço e quem é sempre um gosto encontrar e quem cumprimento, Doutor João Paulo Barbosa de Melo, igualmente, e o Sr. Professor Miguel Ricou, também a quem endereço os meus cumprimentos e agradeço por terem vindo e por estarem aqui, por nos terem pedido as audiências nestes trabalhos da especialidade da despenalização da morte medicamente assistida. Temos também, por videoconferência, o Sr. Professor Doutor Walter Oswaldo, que não sei se nos está a ouvir e a ver. Presumo que sim, que esteja. E vou explicar como é que se vai processar, vou reiterar a explicação já anteriormente dada pelos inestimáveis serviços da primeira comissão, que são absolutamente excepcionais, e que é, há uma ronda inicial de 10 minutos, em que os senhores doutores nos expõem, portanto, aquilo que muito bem entenderem. Seguidamente, os senhores deputados dos grupos parlamentares colocam questões durante 5 minutos, os deputados únicos do partido que há bocado estava, mas que agora não está, poderão usar da palavra durante 3 minutos, e as senhoras deputadas independentes estão não inscritas, podem usar da palavra durante 2 minutos. Não sei se está a senhora deputada Joacine, há bocado estava, não sei se agora está. E depois há uma ronda final de 10 minutos, em que respondem às questões que, entretanto, forem suscitadas pelos senhores deputados. E eu vou começar por dar a palavra ao senhor doutor, ao senhor professor Walter Oswaldo, que está a ouvir-nos por videoconferência, e a quem dou então a palavra para uma intervenção inicial. 10 minutos. Cumprimentos. Muito obrigado, a senhora coordenadora do grupo de trabalho. Dirijo os meus cumprimentos respeitosos a Vossa Excelência e, naturalmente, aos restantes membros do grupo de trabalho. Agradeço a oportunidade que me dão de fazer esta breve intervenção. E começo, naturalmente, por reiterar aquilo que entendo que é um dever meu, de pura transparência e lealdade, que é dizer que, como será conhecido alguém que tenha lido os meus pobres escritos produzidos há anos sobre este tema, que penso que esta legislação sobre a eutanásia é desnecessária, mal fundamentada e de consequências deletérias para a saúde e para a paz social. Esta é a minha posição, mas esta posição evidentemente não me levaria aqui assim a apresentar argumentação em relação a estas opiniões expendidas, porque isso não teria interesse para um grupo de trabalho cuja missão muito clara é de elaborar um texto legislativo que seja de certa maneira a súmula de 4 diferentes propostas de lei, projeto de lei, e que, naturalmente, poderiam considerar até um abuso eu vir aqui considerar que é errado, está mal justificado o seu trabalho. Então, o que é que eu pretendo fazer? Pretendo chamar a atenção para alguns aspectos que julgo poderiam ser claramente melhorados e tornar este projeto mais de acordo com as intenções que são ou foram apresentadas pelos próprios deputados que trouxeram estes textos para a discussão do Parlamento. Portanto, aquilo que eu quero fazer é dizer que há aspectos em que a redação que foi aceita em alguns destes, ou de uma maneira geral, nos 4 projetos, pode levar a dificuldades de interpretação, a conflitos mesmo e, muitas vezes, ao obscurecimento das próprias intenções do legislador. Porque eu parto do princípio que a intenção dos legisladores
é de fazer uma legislação que se aplique a casos excepcionais e não a uma vasta quantidade de pessoas que poderiam, por assim dizer, ser considerados candidatos à eutanásia, mas sim a determinadas situações excepcionais. Então, se me permitem, eu aponto rapidamente e estarei naturalmente depois disponível para explicar melhor e para justificar eventualmente aquilo que digo agora. Em primeiro lugar, existe, por exemplo, a dificuldade de interpretar o que é sofrimento. Sofrimento, adjetivado ou não, aparece nestes projetos de leis e, como nós sabemos, trata-se de uma noção que é inteiramente subjetiva e intrinsecamente pessoal. Ou seja, a pessoa que diz que está em sofrimento tem um valor prima facie. Não podemos pôr em dúvida o sofrimento que ela afirma que tem. Se diz que tem sofrimento, temos de aceitar. E, portanto, é muito difícil ter uma ideia se este sofrimento é extremo, é intenso, é intolerável, porque é quase impossível, porque nós só temos a declaração do próprio. E porque também sabemos que a resistência ao sofrimento, quer ao sofrimento psicológico, quer ao sofrimento provocado por dor, é muito variável de pessoa para pessoa. E, portanto, este já é um aspecto inteiramente subjetivo. Pior é o conceito de doença incurável e fatal, porque é um apartado de patologias em que cabe quase tudo. A diabetes juvenil é uma doença fatal e é uma doença incurável. Podemos dominá-la até certo ponto na sua sintomatologia, mas a doença continua a estar presente. E a hipertensão, ou a diabetes mesmo do adulto, são doenças que nós não curamos. A maior parte das doenças crónicas não tem cura. Tem maneira, a medicina tem maneira de diminuir os sintomas, de dar uma vida de melhor qualidade, com certeza, e faz todas as tentativas para isso, mas cura não tem. Cura tem praticamente as doenças agudas, sobretudo as infecciosas e traumáticas, que são a minoria na patologia. Mas é que esta coisa da doença incurável é muito mal escolhida, na minha opinião, como é evidente. E fatal é que estas doenças, a própria diabetes é fatal. Nós conseguimos, os diabéticos morrem mais cedo que as outras pessoas. Os hipertensos têm uma mortalidade aumentada em relação àqueles que não são hipertensos. Uma vida abreviada. Portanto, podemos dizer que são doenças crónicas e fatais, são muito numerosas. Depois, a lesão definitiva é uma outra enorme área. Uma lesão definitiva é a cegueira. Então devemos permitir que os cegos peçam eutanásia. Porque é uma lesão definitiva, ninguém cura a cegueira. Ou a surdez, ou a amputação, ou graves malformações com que as pessoas tenham graves ou menos graves. A falta de uma mão ou de um braço, por exemplo, é incurável. Temos muitas maneiras de tentar corrigir e ajudar, mas cura não existe. Cura não existe. E, portanto, pior ainda, um dos projetos fala de deficiência. Deficiência grave ou total quer dizer que uma pessoa que está na cama, que não pode levantar-se, que não pode fazer a sua higiene, que tem de andar em carrinho de rodas empurrado por outra pessoa, passa a poder pedir eutanásia. Eu sei que isto está fora das ideias dos senhores deputados que propuseram, ou acredito que está fora. Mas a verdade é que a interpretação leva a isto, está mal definido. E o resultado é que as interpretações são muitas. Depois, queria dizer também que a exposição de motivos, que normalmente precede, não obrigatoriamente, mas precede uma lei, é uma outra enorme área que eu diria que, de uma maneira geral, estes documentos têm introduções demasiado extensas, para não dizer. Peço que não me levem a mal, farfalhudas, opinativas e muitas vezes pouco fundamentadas e por vezes contrariando a evidência. Quando uma, por exemplo, diz que não há risco de deslize, alargamento de indicações, chamada rampa deslizante,
Por amor de Deus, isto é uma coisa que é evidente nas legislações de países como a Bélgica e a Holanda. Começaram muito mais restritas, estão cada vez mais vastas. Neste momento, na Bélgica, até há uma proposta, para além de depois já ter passado pela eutanásia de adolescentes, agora já vamos para a eutanásia de pessoas com demência. Ou não vamos, mas há propostas de ir para a eutanásia de pessoas com demência, obviamente que sem consentimento informado. Admitindo que as pessoas gostariam, prefeririam estar mortas a viverem num estado demencial. É extraordinário, mas isto está em cima da mesa. Portanto, a rampa deslizante existe. Depois, eu acho que era muito melhor que a lei fosse enxuta, fosse breve e explicasse na introdução que se trata de resolver problemas excepcionais, mas que existem e que, de acordo com o legislador, não têm solução apropriada, permitindo que se faça ou executar um pedido justificado de uma pessoa nessa situação. Poderia dizer simplesmente que poderia estar aberta a pessoas em estado terminal, sem esperanças nem possibilidades de cura ou de melhoria significativa, e causando sofrimento. Se esse pedido fosse feito por uma pessoa adulta e em saúde sã, do ponto de vista psíquico, seria um motivo, isto seria suficiente. Depois também há outro aspecto mais doutrinal, que é a questão da autonomia. A autonomia está aqui hiperbolizada, está transformada numa coisa absoluta e que tem valor superior a qualquer outro princípio. Isto é contra todas as regras da ética e da bioética. Até os proponentes, Beauchamp e Childress, dos quatro princípios, afirmam claramente que a autonomia não pode erigir-se no primeiro e mais importante dos princípios e sobrepor-se aos restantes. E, portanto, a autonomia não deveria ser dado o destaque que é dado e que é, a meu ver, completamente excessivo. A autonomia é importante. É um princípio extremamente importante e nós todos que se tratam de bioética, se preocupam naturalmente com respeito pela autonomia. Mas ela já está. E está mesmo na lei, como é sabido. O médico, as pessoas que tratam, não podem ignorar a autonomia do paciente. Há pacientes, como todos sabemos, que se recusam a uma última tentativa de Senhor quimioterapia, Professor, só para lhe se dar nota recusam. de que já ultrapassou o tempo, e pedir, já para lhe dar nota que já ultrapassou o Não. tempo, se pudesse concluir, Então, eu vou agradecia. fazer como os seus deputados costumam fazer, falo mais 2 minutos, está Muito bem? obrigado, sim. Então eu vou já acabar. Portanto, passo da autonomia de lado, fico à disposição para depois tornar mais claro isto, e queria só dizer que, no meu entendimento, deveria ser suprimida a referência ao suicídio assistido. O suicídio assistido levanta problemas de saúde terríveis, porque existe um plano nacional de combate ao suicídio. É extraordinário que depois venha a haver um outro de suicídio que é, por assim dizer, fomentado. E levanta problemas terríveis quanto aos métodos, quanto às drogas que são usadas para esse fim, quanto à possibilidade de entregar às pessoas produtos letais que ficam à sua guarda, porque, como se prova no Oregon, que é o estado que tem mais experiência de suicídio assistido no mundo, as pessoas nem todas usam aquilo que lhes é dado. E cerca de 30% das pessoas ficam com um veneno potentíssimo à sua guarda que ninguém sabe o que é que lhe fazem, que pode até ser desviado para outros fins. Portanto, além disso, o suicídio assistido é pouco desejado, digamos assim, pelas pessoas que Senhor Professor, pedem queria mesmo eutanásia. que concluísse, porque depois as outras Pronto, pessoas também têm. já acabei. Muito obrigado por Muito ter dado obrigado, muito este tempo. obrigado, Senhor Professor.
as entidades, os setores, podem dividir o tempo, se assim o entenderem, ou fazer uma intervenção de um só, um faz a inicial, outro faz a final, ou podem dividir. Portanto, dou então a palavra ao Movimento Cívico Coimbra pela Vida. Muito obrigado, Senhora Deputada, Srs. Deputados. Eu vou falar apenas uns 3 minutos, depois vou passar a palavra à doutora Margarida e no final temos um texto que vamos deixar para, enfim, para poder ser lido, que é mais fácil. Evidentemente estou convicto que nesta sala estão pessoas que partilham sentimentos de respeito pelo próximo, todas. Compaixão pelos que sofrem e que, cada um à sua maneira, está a tentar fazer o seu melhor para reduzir o sofrimento desnecessário e sem sentido e, por outro lado, para respeitar a liberdade de cada pessoa decidir o que entende que é melhor para si. Não tenho dúvida que à volta desta mesa estamos todos com este espírito. Nada disto está em causa. As questões de fundo que subjazem ao debate têm uma formulação simples, ainda que a resposta seja complexa. Em primeiro lugar, terá cada um de nós o direito a acabar com a sua vida no tempo e do modo que entender? Em segundo lugar, se a resposta à pergunta anterior for positiva, devem a sociedade e o Estado ser obrigados a cumprir ou ajudar a cumprir essa autodeterminação individual para morrer? E em que circunstâncias é que o devem fazer? Este é o debate que temos estado a ter. Eu creio que, com exceções, poucos admitem que não haja alguns limites a esses, chamemos de direito de cada um de nós acabar com a sua vida. Acima de tudo, todos reconhecemos que nestas matérias de vida e de morte, o dever da comunidade e do Estado é trabalhar ativa e afincadamente para que nenhum dos seus desista e deseje morrer. Eu digo que só um liberal muito radical é que defenderá que, em sociedade, cada um por si, sem atender às consequências dos atos para o conjunto da comunidade. E o liberalismo, enfim, radical tem sido muito minoritário neste Parlamento e na sociedade portuguesa desde o 25 de Abril. Naquilo que acredito mesmo é que a esmagadora maioria dos portugueses e, de certo, os representantes que foram por eles eleitos, dos quais está aqui uma boa representação, não quer que a sociedade empurre quem quer que seja para acabar com a sua vida, nem que o Estado se conforme com isso, desista de compatriotas nossos, velhos ou novos, doentes ou saudáveis, e lhes proponha ajuda para morrerem mais rapidamente. O que está aqui a legislar, como foi sentido pelos que advogam a causa, destina-se àqueles pouquíssimos casos limite em que o sofrimento é muito grande e impossível de minorar. Nestes casos, a despenalização da eutanásia fará com que, quando e se o Estado der autorização, por entender estarem cumpridos os critérios da lei, os serviços de saúde possam administrar uma droga a quem, uma droga letal, naturalmente, a pedir para si. A questão nesta matéria é profundamente mais inquietante. É saber se uma lei deste tipo tornará de facto possível conter a morte a pedido aos poucos casos em que o sofrimento parece não ter alívio e em que a vida parece, de qualquer forma, já estar a chegar ao seu epílogo. Como se tem visto pela experiência dos poucos países que até agora despenalizaram a eutanásia, e em que o número de eutanásias cresce de ano para ano, e, como se tem visto, não será fácil apertar os critérios da lei de maneira a que se aplique apenas a esses casos limite, como tenho a certeza que está na cabeça de todos os que aqui estamos. Fica, portanto, a dúvida, e com isto vos deixo, e deixo à doutora Margarida, será que podemos acreditar que Portugal vai encontrar a fórmula certa para não cometer os erros que os outros cometeram? Poderemos nós confiar descansadamente na firmeza do controle e fiscalização do nosso Estado, que em tantas outras áreas não tem sido suficientemente competente? O mesmo Estado que deixou o Serviço Nacional de Saúde chegar onde chegou por falta de meios, que há décadas não investe devidamente em cuidados paliativos, ou, noutra área, que se distraiu tanto na supervisão de tantos bancos. Este Estado irá finalmente ser competente e não falhar nesta matéria? Sabemos que há caminhos que, depois de abertos, não sabemos onde nos levam. Por melhores intenções que todos aqui possamos ter. Mas esta é uma questão que, por a morte ser definitiva, é uma questão na qual não se pode cometer erros. Que se faça, portanto, o melhor trabalho nesta fase possível, nesta Assembleia, tendo em consideração a opinião dos colegas científicos, biomédicos e profissionais que se pronunciaram, e o que desejo a todos os senhores deputados e as senhoras deputadas e os senhores deputados, a bem do devir coletivo,
da nossa comunidade é que sejam capazes de fazer esse trabalho. Trazemos aqui alguns contributos escritos que vamos deixar ficar para melhorar um conjunto de aspectos que têm a ver com se o médico pode ou não pode propor a morte assistida, que período deve decorrer na repetição do período de morte assistida até à vez seguinte, um conjunto de problemas ligados à segunda opinião, que estão nos vários projetos de lei, a reabertura de procedimento de morte assistida, no caso de eventualmente ser chumbado pelo colégio, quanto tempo deve decorrer, como é que deve ser, são coisas que estão omissas e nós trazemos aqui, que vamos deixar naturalmente, a intervenção que nos parece ser crucial de um psiquiatra, mesmo nas questões que não são exclusivamente psiquiátricas, a questão da comunicação à família, salvaguardado naturalmente a liberdade da própria pessoa de querer que isso não aconteça, é um outro aspecto que também devia estar mais claro na lei, e a objeção, enfim, e o facto de a objeção à morte assistida não poder prejudicar as instituições que resolvem, que entendem não fazer por uma questão, enfim, de decisão própria. Pronto, e portanto, no final vamos deixar isso aqui, e portanto vou deixar agora a palavra à doutora Margarida Teixeira, que é médica, eu não sou, sou economista, que aqui me acompanha. Muito obrigado. Boa tarde. Eu venho aqui essencialmente fazer uma reflexão, deixar pontos de reflexão e mostrar como é que está o terreno. O que é que Portugal oferece a uma pessoa em sofrimento? Portugal oferece muito pouco. O Estado português oferece muito pouco. O investimento tem sido cada vez menos. Eu vou dar um exemplo da minha cidade. O que é que Coimbra oferece a uma pessoa com um cancro em fase terminal? Coimbra tem 20 camas. 20 camas de cuidados paliativos desde 2000. Mas não são 20 camas. Porque é muito difícil hoje ter equipas completas. E, portanto, aquelas 20 camas, há uns bons anos, transformam-se em 10 camas. Os profissionais dedicados aos cuidados paliativos, eu estou a falar dentro do Instituto Português de Oncologia, de onde eu sou médica, não cabem nesta mão. E é assim desde 2000. Se isto é assim em Coimbra, o que fará em zonas do país, da beira interior, que conheço tão bem como Mangualde, Taboaço, Sendim, Penacova? O que é que nós oferecemos? Eu vou dar um exemplo muito concreto. Uma pessoa com um cancro, que esteja numa sexta-feira às 6 da tarde, com uma dor enorme, excruciante em casa, não tem na cidade de Coimbra um médico, um profissional do Estado, naturalmente, que se desloque à casa dessa pessoa. Então, qual é a alternativa? Dir-me-ão. Bom, se é um doente do IPO, às 6 da tarde pode vir ao IPO. Não! O IPO de Coimbra não tem uma urgência aberta. E não tem uma urgência aberta porquê? Não há verba. Bom, então vocês têm uma equipa de hospitalização domiciliária? Não, queremos criá-la, mas não há verba para isso. Não há profissionais para isso. Bom, então essa pessoa às 6 da tarde, em Coimbra, com dor e cancro, o quê? Para onde vai? Bom, vai à sua médica de família. Não, a essa hora, os centros de saúde não estão para isso. Não têm esse tipo de urgência. Muitos desses centros de saúde em Coimbra estão fechados a essa hora. Estão fechados ao fim de semana. Então, essa pessoa vai parar aonde? Vai parar a uma urgência geral. É isto. E quando eu penso na eutanásia, quer dizer, nós só podemos pensar na eutanásia, nós só podemos oferecer eutanásia quando nós tivermos a certeza que fizemos tudo, que demos tudo a uma pessoa. E nós, neste momento, não damos. Eu vou dar outro exemplo que aconteceu comigo. Há coisa de 3 semanas. Como sabem, não sei se sabem, no IPL de Coimbra, os cuidados paliativos fecharam durante a pandemia. Durante a pandemia, nós não tivemos cuidados paliativos. Então, onde é que morreram estas pessoas? Em casa. Mas quem é que ia à casa na altura da emergência, na altura, neste momento? Ninguém. Eu tive uma doente com um cancro da boca, com uma brutal massa que é internada no meu serviço de Oncologia Médica. Essa senhora estava a morrer e pede-me, doutora Margarida, deixe-me ir a casa, porque eu tenho que destinar. Tenho que destinar com o meu marido, tenho que destinar com os meus filhos. Eu sei que vou morrer. E assim fiz. A senhora insistiu e eu dei-lhe alta. Mas antes de lhe dar alta, eu acionei todos os mecanismos que existiam. Para quê? Para que esta senhora tivesse cuidados de saúde ao domicílio. E há umas plataformas
Eu fiz tudo nessas plataformas. Eu contatei, eu fiz tudo. Eu tive a certeza que essa senhora, em casa, iria ter enfermeiras a fazer penso, iria ter visita médica para corrigir a medicação. Pois muito bem, quarta-feira a senhora foi embora do IPO. Na segunda-feira, eu contatei a doente, porque alguma coisa me dizia. Ninguém tinha ido ver a senhora, porque, simplesmente porque a senhora, no sítio onde mora, não há médico, não há enfermeiro. Esta senhora, idosa, com um marido igualmente idoso, com os filhos, um emigrado em França e outro em Lisboa a trabalhar, não teve nada, absolutamente nada. Eu disse-lhe, a senhora vem imediatamente para o IPO. A senhora chega ao IPO de Coimbra às 8 da manhã. São 8:30. E eu não tenho uma cama no IPO para deitar. Os cuidados paliativos estão fechados. Eu corri a cirurgia, eu corri a radioterapia, eu corri a oncologia médica. Eu não tinha uma cama. E a doente a aguardar, com dor, com uma massa a sangrar. E eu reparo que a camisa de dormir que a doente tinha era a mesma que tinha quando saiu do IPO na quarta-feira. Ou seja, a senhora não tinha tido nenhum cuidado de higiene. Porquê? Porque a senhora estava totalmente dependente e em casa não houve ninguém que lhe desse um banho. Eu começo a contactar os hospitais da Universidade de Coimbra para fazer uma transferência. Não há vaga. Eu contactei o Hospital de Viseu. Não há vaga. Eu contactei Leiria. Não há vaga. As horas vão passando. Isto é um desespero. Como médico, isto é um desespero. E lá às 7 da tarde, felizmente, apareceu uma cama e eu pude deitar a doente. Eu pergunto, é isto suficiente? Mas é isto que nós temos e estamos a falar de Coimbra. E, portanto, é lícito. Ou seja, Portugal não tem estrutura. E, portanto, eu penso que é precoce esta lei. Primeiro há que criar a estrutura. Há que formar profissionais. Reparem, nós não temos um internato de cuidados paliativos. Nós temos na Ordem dos Médicos uma competência de cuidados paliativos. Nós não temos camas em Coimbra. Perdão, senhora doutora, chame só a atenção porque o tempo, portanto, está largo, está ultrapassado. Pedir-lhe só, portanto, que concluísse, por favor. É precoce. Há que criar muito mais. Eu teria muito mais para dizer sobre o terreno. Agradeço terem-me ouvido. Digo apenas isto. O fim de vida é muito complexo e não cabe numa lei. Portanto, eu penso que não se deve chamar a lei, deve-se chamar a ética. Muito obrigada. Muito obrigada, senhora doutora. E dou agora a palavra, ao professor doutor Miguel Rico, representante do movimento da plataforma europeia, o Estudai. A palavra, Sr. Professor. Posso falar sem máscara? Sim, sim. Muito bem, muito obrigado. Muito boa tarde e muito obrigado por receberem, se calhar uma breve só introdução àquilo que é a plataforma Estudai. Foi uma plataforma, no fundo, de investigadores. Eu sou professor na Faculdade de Medicina e, portanto, trabalhamos nesta questão da eutanásia, refletimos sobre isto há muitos anos. E, portanto, de repente, quando esta discussão começou, de facto, a ser discutida em Portugal, entendemos que uma das questões fundamentais que se colocava quando falávamos na questão do pedido, ou do desejo de morrer, se quisermos, tratava-se de uma questão muito forte e muito séria relacionada com a tomada de decisão. E há uma área onde eu trabalho também há muito tempo, eu sou psicólogo, de formação de base, e, portanto, fomos tentar perceber o que é que, de facto, nós tínhamos sobre tomada de decisão associada ao desejo de morrer no contexto da eutanásia, e descobrimos um deserto. Não é? Foi o nosso primeiro trabalho que fizemos, foi uma meta-análise sobre aquilo que eram os estudos que existiam a esse propósito. Encontramos, a nível mundial, na altura, 17 artigos, só para os senhores terem uma noção daquilo que é a inexistência de estudos e de trabalho a este nível. Isso preocupou-nos, evidentemente, porque, de facto, aquilo que é fundamental quando nós percebemos, e aquilo que queremos, naturalmente, nós aqui, é perceber se aquilo que a pessoa define como sendo a sua vontade representa, de facto, essa sua vontade e representa, naturalmente, também aquilo que é o seu melhor interesse. E, portanto, entendemos que é fundamental nós termos alguns cuidados quando vamos agora legislar sobre esta matéria. Evidentemente, a ideia não é questionar aquilo que é a legislação de forma nenhuma, é tentarmos diminuir, no fundo, o número deles. Aquilo que percebemos é que, de facto,
num processo legislativo como este, como a situação que tínhamos anterior, não temos dúvidas, e pensando naquilo que é vontade de morrer, que há pessoas que seguramente queriam morrer e que não tinham essa possibilidade, é evidente que somos confrontados com o facto, havendo uma legislação sobre a eutanásia, de podermos ter circunstâncias onde, de facto, as pessoas que depois pedem para morrer, de repente, poderem até acontecer que não quisessem assim tanto fazê-lo. Então, o nosso objetivo, claramente, é tentar diminuir o número de erros que possam existir a esse nível, e acho que é isso que todos queremos, e encontrar a legislação que seja o mais segura possível e que seja, de facto, o mais adequada possível. Então, temos duas propostas muito simples, e no curto tempo que tenho, vou-me centrar nessas duas dimensões. É evidente que haverá uma série de outras dimensões que seriam importantes depois refletirmos a este nível, mas vou-me centrar em duas propostas que eu acho que são fundamentais e centrais, pelo menos nesta altura, de conseguirmos enquadrar. Uma tem muito a ver com a diferença entre aquilo que é a doença terminal, vamos dizer, e a lesão definitiva. Porque são duas circunstâncias que, de facto, são totalmente distintas, não é? Quando nós olhamos, aquilo que nos preocupa é o sofrimento e a capacidade do doente mitigar esse sofrimento. Ou seja, nós percebemos que há alguém que tem uma doença, que surge, e que isso lhe provoca um grande sofrimento. O sofrimento decorre daí, ultrapassando a dimensão do sofrimento físico, o sofrimento é sempre psicológico, como é evidente, e é, no fundo, uma energia motivacional, se posso dizer assim, ainda que isto seja demasiado positivo, para um psicólogo, uma energia motivacional para a pessoa se adaptar à circunstância nova em que está. Ou seja, no caso, adaptar-se àquela circunstância de doença. Se nós não sofrêssemos, seguramente nunca desadaptaríamos. O sofrimento é mostrar a necessidade e a motivação que temos que nos adaptar àquelas circunstâncias. E o que está aqui em causa é se a pessoa tem capacidade de se adaptar a essas circunstâncias ou não tem capacidade de se adaptar a essas circunstâncias. Muitas vezes, e na maior parte das vezes, como até aqui já foi dito, as pessoas conseguem adaptar-se àquela circunstância e viver bem a sua vida, seja com uma doença terminal, seja com uma lesão definitiva. Mas há circunstâncias, de facto, onde as pessoas não conseguem adaptar-se. Qual é a nossa grande dificuldade? Não sabemos à partida quais são as que se adaptam, quais são aquelas que não se conseguem adaptar. E esta é a nossa grande dificuldade e a grande angústia como profissionais de saúde, onde queremos naturalmente corresponder ao melhor interesse das pessoas e utilizar a sua autonomia para percebermos de facto aquilo que é o seu melhor interesse, porque hoje percebemos que de facto só conseguimos defender o melhor interesse das pessoas a partir daquilo que é a expressão da sua vontade. Então percebemos que, e foi um dos estudos que fizemos e depois naturalmente poderemos, eu acho que enviei para a Comissão todos os artigos que na altura nós viemos publicando ao longo destes anos, um dos artigos vem-nos mostrar uma coisa que é muito interessante e que eu acho que é muito relevante. Quando temos uma lesão definitiva, temos uma situação, uma situação mais grave ou menos grave, mas naturalmente nós estamos aqui a imaginar as dimensões graves, e aquilo que dizia o professor Walter Osler, evidentemente é fundamental definirmos quais são as situações de lesão definitiva que poderão depois ter que caber nesta lei, mas temos uma situação que não evolui, ok? Temos uma perda, vamos imaginar uma tetraplegia, uma paraplegia, uma coisa deste género, temos uma perda muito séria, mas depois temos uma situação que não evolui. Numa doença terminal, claramente, temos uma situação diferente. Temos uma doença que tem um prognóstico fatal, não é? Em X tempo, não importa agora aqui definir isto, e temos uma evolução do processo. Ou seja, aquilo que é a situação onde a pessoa se encontra neste momento vai evoluir ao longo do tempo, piorando. A pessoa vai tendo mais perdas, vai tendo maior sofrimento, vai tendo menores capacidades. É evidente que nesta circunstância a adaptação é muito mais difícil do que na primeira, não é? Porque é uma situação em movimento, não é? E portanto a pessoa tem muito menor capacidade ou menor potencial de adaptação a essa circunstância do que na lesão definitiva. Não faz por isso sentido na nossa perspectiva que consideremos que o mesmo enquadramento legislativo, qualquer que ele seja, seja em tempo de reflexão, seja naquilo que é a forma como vamos, o tempo que vai mediar entre aquilo que é o pedido da pessoa e aquilo que é a realização de eutanásia, seja o mesmo. Claramente, nós, na lesão definitiva, aproximamos-nos de muitas circunstâncias, por exemplo, onde se encontra o suicídio e motivações das pessoas para o suicídio. Imaginem uma senhora que perdeu um filho, imaginem alguém que tem uma circunstância que não é médica, que não é doença, mas que é uma circunstância gravíssima e que também tem um processo adaptativo sério, difícil. Aqui encontramos muito mais pontos do que na circunstância anterior. O que significa que, se nós sabemos, por exemplo, que a mutabilidade, isto sabemos, da psicologia, da ideação suicida, da ideação de morte associada ao suicídio, é enorme no primeiro ano de vida, é difícil depois desconsiderarmos isto quando vamos falar nesta mutabilidade de decisão nas pessoas que têm uma lesão definitiva, por exemplo, não vou dizer que será um ano, que serão 6 meses, é algo que teremos que pensar, refletir e definir, mas claramente um período superior àquilo que acontece na questão da doença terminal que vai evoluindo ao longo do tempo. Esta é uma das dimensões. Outra dimensão que eu não queria deixar de naturalmente trazer
e decorre um bocadinho também, evidentemente, da minha formação, mas é mais do que isso, é percebermos que todos nós temos dúvidas quando tomamos decisões. E temos mais dúvidas quando as decisões são mais sérias. É? Temos menos dúvidas e menos angústias quando as decisões são menos sérias. Ninguém pode imaginar que alguém que se encontra numa circunstância onde sente que quer morrer, que não quer continuar com a sua própria vida, terá sempre algumas dúvidas. Todos sabemos que há uma série de fatores que podem contribuir nesse sentido. Todos sabemos que há famílias menos suportativas, todos sabemos que há complexidades da vida que naturalmente poderão contribuir para estas dimensões. Poderíamos catalogá-las, não vou fazê-lo agora, mas poderíamos catalogá-las. É fundamental que esta pessoa tenha a oportunidade de conversar de uma forma aberta, de discutir de uma forma aberta aquilo que são as suas dificuldades e ser questionado, não é questionado no sentido de interrogado e de confrontado, mas de ter a oportunidade de discutir alguns temas que poderão, sobretudo, ajudá-lo a tomar uma decisão mais pacificadora e mais tranquilizadora. No fundo, é ajudar a trabalhar com as dívidas. E aqui eu acho que a intervenção psicológica é central. Apenas um dos projetos de lei fala na intervenção psicológica, não é? Que é o da Iniciativa Liberal, acho eu, não é? Ainda assim falo de uma forma muito rápida e muito curta. Não sei se é, como nesse projeto de lei, eles colocam a intervenção psicológica depois de aceito o processo. É evidente que eu não acho que os psicólogos tenham que entrar na dimensão de aceitarem ou não aceitarem e definirem se a pessoa pode ou não pode. Acho que isso claramente é uma questão médica e é uma questão muito mais associada à dimensão, não é, das doenças e daquilo que são esses fatores, mas é fundamental que a pessoa, de facto, tenha um processo de intervenção psicológica que pode ser de uma sessão só, não é? Se o psicólogo e a pessoa em conjunto entenderem que é de uma sessão só. Mas não faz sentido acreditarmos que há alguém que vem pedir aos profissionais de saúde que o ajude naquilo que é o seu pedido de uma decisão que é definitiva e determinante e que nos traz tantas dúvidas e dificuldades a todos, que não aceite discutir o problema com alguém que o vai ouvir, naturalmente a partir de um quadro de referências que não é o do próprio, mas naturalmente da pessoa que ali está e que quer, pura e simplesmente, ajudar a pessoa neste processo de decisão, porque é muito difícil tomar decisões sozinhos e, sobretudo, quando estamos em grande sofrimento, temos inevitavelmente uma sensação de solidão muito grande que nos leva a ter dificuldade em discutir estes temas com as pessoas. E para além disso, também percebemos que é fundamental que haja e que o psicólogo atue como uma espécie de advogado do cliente. Não advogado no sentido de discutir e defender os seus próprios direitos, mas num outro conceito de advocacia que é o trabalho com a família, não é? E às vezes a comunicação com a família, porque, por exemplo, sabemos que muitas vezes as pessoas, e uma das motivações, vem expresso, por exemplo, na lei holandesa, como uma motivação legítima para a pessoa pedir para morrer, sentir-se um fardo para a família. Outra das coisas que percebemos, depois não há estudos sobre aquilo que é o impacto nas famílias, não é, dos pedidos das pessoas que pedem eutanásia, que pedem para morrer. Se é um impacto positivo, se é um impacto negativo, admite que haja as duas circunstâncias. É fundamental, ou pode ser fundamental, muitas vezes para estas pessoas, que esta discussão seja tida com a família, com a presença, evidentemente, da pessoa, se ela assim o entender, para ajudar a comunicar uma decisão, para ajudar a discutir alguns temas que são mais difíceis de discutir. É? Depois, naturalmente, aquilo que também já vi expresso em alguns projetos de lei, a ideia do trabalho com os profissionais de saúde, que vão estar em situações que são, de facto, não é, muito difíceis e que todos percebemos que serão situações muito complexas, porque é evidente que o trabalho na morte, em trabalho em cuidados paliativos, já tem estas dificuldades, não é? E, portanto, aqui serão dificuldades acrescidas, até por uma responsabilização, a ideia de decidir sim ou não, porque é evidente que nós estamos aqui a definir, não estamos a criar uma dicotomização, isso é um erro, não é? Entre a autonomia ou o valor da vida. Estamos claramente a tentar encontrar uma circunstância que seja o mais possível equilibrada e que consiga resolver situações que de outra forma não se conseguem resolver. E, portanto, nessa perspectiva, é fundamental que estes profissionais de saúde também possam ter acesso a esse apoio. E, portanto, estamos, e é uma das coisas que estamos a fazer, e também, não é, naturalmente, em conjunto com o trabalho de coordem dos psicólogos, não é, guidelines e modelos que, de alguma forma, possam, de alguma forma, trazer o trabalho a este nível. E temos a oportunidade, eu diria, de criar uma legislação que, de facto, seja diferente de qualquer outra legislação no mundo, porque é verdade, nenhuma legislação do mundo tem esta dimensão. O que eu acho, se me permitem, inacreditável.
e gostaria muito que Portugal não cometesse o mesmo erro. Acho que advém do facto de isto ter sido sempre um tema que foi muito discutido entre o direito e a medicina, apenas e só, e portanto resolveu-se a coisa muito centrada no direito da pessoa e naquilo que é a questão médica, mas hoje, de facto, percebemos que as pessoas são cada vez mais diversas, cada vez mais diferentes, as coisas são cada vez mais complexas, o processo de decisão é cada vez mais difícil e, portanto, nesse sentido, é fundamental que a psicologia esteja claramente prevista e de uma forma muito aberta a este nível. Estas são as duas propostas que eu acho que, à cabeça, são centrais. É evidente que haveria uma série de outros assuntos e de outros detalhes que eu gostaria de discutir, mas possivelmente poderemos ter essa oportunidade e depois também farei chegar por escrito aquilo que são essas posições. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Professor. E ele precisamente dizer também chamar a atenção do tempo, mas ficou uma dúzia para todos os senhores intervenientes. E dou agora a palavra para uma ronda de perguntas à senhora deputada Isabel Moreira, do Grupo Parlamentar do Partido Socialista. Tem a palavra, senhora deputada. Muito obrigada. Só um minuto para pôr... Desculpe. Em 4 minutos mesmo. 4? 5 minutos. 5. Muito obrigada, senhora. Só um minuto, senhor. Este há bocado estava com... Já está pronto. Pode. Muito obrigada. Muito obrigada, senhora deputada. Queria, em nome do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, agradecer muitíssimo a vossa presença e os contributos que trouxeram. E, começando pelo Dr. Walter Oswald, eu queria dizer rapidamente, agradecer-lhe os contributos que deu, tendo em conta a sua posição de princípio contrária. Naturalmente, não vou aqui desfiar aquela que é a argumentação do Partido Socialista, penso que não faz sentido. De qualquer maneira, eu não queria deixar de dizer, como disse na última audição, que naturalmente o processo de elaboração do projeto de lei, de todos, imagino, mas eu tenho a certeza, mas do projeto de lei do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, com a longa caminhada do movimento que o antecedeu, que englobou juristas, constitucionalistas, penalistas e médicos, muitos médicos que conhecem muito bem o Serviço Nacional de Saúde e também... sociólogos, psicólogos que tiveram, que nos ajudaram nesse processo, eu queria chamar a atenção para o facto de os conceitos como sofrimento, doença incurável e fatal, lesão definitiva, não são conceitos indetermináveis, são conceitos indeterminados, que em direito são coisas diferentes. E, portanto, não são conceitos inteiramente subjetivos. Nós, juristas, não temos a pretensão de nos substituirmos aos médicos no sentido de preenchermos totalmente esses conceitos. E depois também há a regulamentação que este diploma, depois final, há de ter por parte do Governo. E também queria deixar claro que em nenhum dos projetos de lei, e falo pelo projeto de lei do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, a autonomia das pessoas é um valor absoluto, nem poderia deixar de ser. Devo dizer, aliás, que nós somos criticados por uma coisa e pelo seu contrário. Tanto somos criticados por dizermos, alegadamente, por a autonomia ser um valor absoluto, como somos criticados dizendo... que se a autonomia é um valor assim tão importante, então não faz sentido ter estes passos todos, não faz sentido haver o médico orientador, não faz sentido haver eventualmente um psiquiatra, não faz sentido haver todos aqueles passos até à decisão final. Pois precisamente porque a autonomia não é um valor absoluto e temos que respeitar o dever do Estado de proteger a vida humana, por isso mesmo, e a dignidade da pessoa humana, por isso mesmo é que tem de haver aqueles passos todos, precisamente porque a autonomia não é um valor absoluto. Eu queria dizer que há várias formas de proteger os direitos fundamentais, e do ponto de vista constitucional é fundamental proteger os direitos fundamentais. Simplesmente, o direito penal não é a única forma de proteger os direitos fundamentais. E quando aqui foi dito, perguntado pelo setor, se deve a sociedade e o Estado ajudar-nos necessariamente a morrer, a pergunta que eu penso que deve ser feita é se deve o Estado continuar a perseguir penalmente, em todas as circunstâncias, a ajuda que é dada a alguém que, em circunstâncias muito específicas previstas na lei, quer antecipar a sua morte. Se isso deve continuar a ser a nossa política criminal. Do nosso ponto de vista, não. Com base num conjunto de princípios e de valores constitucionais que foram harmonizados num determinado projeto de lei que há de naturalmente ser melhorado aqui em conjunto com os demais. E isto é uma opção de política criminal, é considerar se faz sentido ou não uma opção relativamente ao fim de vida, que foi aqui referido, se o fim de vida
Foi dito que o fim de vida é muito complexo e não cabe na lei. Ora, o fim de vida é muito complexo e já cabe na lei, precisamente já cabe na lei penal. A lei penal neste momento decidiu que se uma pessoa, independentemente do seu estado de sofrimento, da sua autonomia, seja ele fatal, irreversível, independentemente da sua vontade, a ajuda a essa pessoa é punido com pena de prisão e, portanto, já cabe na lei. E é assim que a lei define. E é isso que nós estamos a questionar, se isso faz sentido, que continua a ser crime. E em não sendo crime, em que circunstâncias é que não deve ser crime? E para nós, em circunstâncias apertadas, fora dessas circunstâncias, pois deve continuar a ser crime e, portanto, não se trata de empurrar ninguém para o suicídio, naturalmente. Relativamente à sua intervenção do Dr. Miguel Rico, eu achei interessantíssima e devo dizer que na elaboração do texto de substituição estamos claramente a ponderar a intervenção psicológica que está prevista nos projetos de lei e eu acho que é muito interessante, pelo menos parece-me a mim que gostava de colocar essa pergunta, é muito importante mais uma vez que o legislador não se substitua àquela que é a arte própria do psicólogo ou da psicóloga, ou seja, é evidente que o acompanhamento há de ser diferente consoante estejamos perante uma doença terminal ou perante uma lesão definitiva, sempre, claro, sempre perante uma pessoa maior, em situação de sofrimento extremo, com lesão definitiva ou doença incurável e fatal, portanto, sempre nestas situações limitadas, mas, a partir do momento em que é naturalmente disponibilizada apoio psicológico ao doente que requer que seja abreviada a sua vida, eu penso que competirá às próprias orientações dadas, primeiro a própria ordem dos psicólogos tem competência nessa matéria, mas competirá à própria arte dos psicólogos e das psicólogas saber como conduzir e como lidar com cada um dos casos, que é sempre irrepetível, nestas situações, não é? Portanto, eu diria que a lei não pode ir ao pormenor de dizer o psicólogo nesta situação atua assim, naquela outra situação atua de outra maneira. E só para terminar, eu queria só dizer relativamente à doutora que o seu testemunho é muito importante, mas em todo o caso, eu queria só frisar que estamos aqui perante questões diferentes e todos nós somos favoráveis ao incremento do Serviço Nacional de Saúde e dos cuidados paliativos e estamos, de facto, a tratar de situações excepcionais que, pergunto-se a doutora, aceitaria se tivéssemos o Serviço Nacional de Saúde perfeito e cuidados paliativos, por exemplo, ao nível do Reino Unido, que eu lembrava que tem cuidados paliativos invejáveis, mas continua a ser o país com o maior número de clientes da Clínica Suíça, que é conhecida de todos nós. Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Deputada. E dou agora a palavra ao Sr. Deputado Ricardo Batista Leite, do Partido Social Democrata. Muito obrigado, Sra. Coordenadora, e cumprimento, Sras. E Srs. Deputados. Queria cumprimentar a todos os que nos visitam hoje, agradecendo pelo vosso trabalho, o vosso ato de cidadania, ao exporem a vossa visão sobre esta matéria. Como sabem, o Partido Social Democrata não tem uma posição oficial sobre os projetos que estão em cima da mesa. Existem no grupo parlamentar pessoas como eu que têm uma posição contra todos os projetos, há pessoas no grupo parlamentar a favor e há pessoas que neste momento ainda não têm uma posição definitiva. Estas audições servirão certamente, por um lado, para esclarecer e garantir que todos tenham um cabal conhecimento, como foi aqui dito, do terreno, dos estudiosos, no fundo, de quem vive esta realidade e estuda, no fundo, as potencialidades da legislação em curso, ou em estudo, e em discussão. E, por outro lado, permitirá também a este grupo de trabalho dar os contributos necessários para garantir que qualquer proposta que venha a ser submetida depois à votação possa ser enriquecido com os contributos de todos aqueles que temos vindo a ouvir e continuaremos a ouvir ao longo das próximas semanas. Da parte do Partido Social Democrata, apenas reforçar a nossa disponibilidade absoluta, para além deste grupo de trabalho, para receber todas as entidades e todos os contributos, agradecendo novamente o vosso trabalho e ato de cidadania. Muito obrigado, Sr. Deputado.
E dou agora a palavra ao Sr. Deputado José Manuel Pereza, do Bloco de Esquerda. Tem a palavra, Sr. Deputado. Muito obrigado. Eu quero, em meu nome pessoal e em nome do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda, cumprimentar com respeito o professor Walter Oswald, o Dr. João Paulo Barbosa de Melo, a Dra. Margarida Teixeira e o professor Miguel Rico. Cumprimentar-vos pela vossa disponibilidade para nos interpelarem e para nos ajudarem a refletir sobre questões, algumas delas, enfim, muitas delas já identificadas por nós ao longo deste longo processo legislativo e longo processo de debate muito plural que tem ocorrido há já muito tempo, mas outras, naturalmente, enfim, inovadoras e que desafiam à nossa seriedade e ao nosso rigor no trabalho legislativo. Dessas todas, e são tantas, algumas delas já foram objeto de referência pela deputada Isabel Moreira, queria só acrescentar duas reflexões que, em bom rigor, são perguntas que queria trazer-vos. A primeira é especificamente para o professor Miguel Rico, a propósito da questão da genuinidade da vontade, que foi uma das questões que começou logo por enunciar, procurando, dizendo-nos que, digamos, a preocupação da plataforma We Today é diminuir ao mínimo possível o número de erros que estejam em causa. Eu acho isso, evidentemente, um aspecto muito sensível e muito importante. E queria pedir-lhe uma opinião, porque nestas audições e no debate público em que estamos todos envolvidos, a propósito da possibilidade de despenalizar, em circunstâncias muito específicas, a morte medicamente assistida, da parte de quem, enfim, entende que deve manter-se a penalização, um dos argumentos utilizado é, e quase invariavelmente utilizado, é o de que, na verdade, a vontade destas pessoas, digamos, destas pessoas que estão nas circunstâncias descritas na lei, quando pedem para que a sua morte seja antecipada, a vontade não é de morrer. Portanto, o que nos dizem invariavelmente é o grito de socorro é um grito de socorro, não é um grito de abreviar a morte, não é? Eu devo dizer que reajo sempre a essa peremptoriedade das afirmações com muita reserva, porque, quer dizer, intérpretes da vontade há para todos os gostos, não é? E, portanto, eu acho que temos de ter algum, enfim, vale o argumento da experiência, vale o argumento do conhecimento, vale o argumento da proximidade, mas, em última análise, quem fala é um indivíduo irredutível, não é? Bom, e, portanto, eu queria perceber, enfim, queria pedir-lhe a sua opinião, que é uma opinião, enfim, escudada em conhecimento e em estudo, e por isso ela é mais importante do que uma opinião comum, digamos assim. E a segunda dúvida é uma dúvida muito, muito, muito forte, muito, muito presente no nosso trabalho, na minha reflexão pessoal, e prende-se com afirmações quer do professor Walter Oswald, quer do professor Miguel Rico também, a respeito de... O professor Oswald foi claro, dizendo que seria preferível que uma lei que viesse a ser adotada nesta matéria consagrasse o critério da terminalidade. E, portanto, isso permitiria, na opinião do professor Oswald, permitiria esclarecer dúvidas interpretativas sobre conceitos razoavelmente indeterminados, como sofrimento, doença fatal, terminalidade. E o professor Miguel Rico, há pouco, enfim, alertou-nos para a diferença de intensidade das dúvidas da própria pessoa que faz um percurso, enfim, iniciado com uma pretensão de antecipação da sua morte, há um diferente percurso da intensidade das dúvidas entre quem está numa lógica, digamos assim, de suicídio assistido e quem está perante uma situação de lesão fatal e quem está perante uma situação de doença terminal.
E, portanto, percebemos bem que, na sua observação, certamente muito cuidada da realidade, quem está perante uma lesão fatal tem uma estrutura de dúvidas, uma intensidade, uma natureza de dúvidas, digamos, existenciais, diferente da de quem enfrenta uma doença declaradamente terminal, inequivocamente terminal. E, enfim, vão perdoar a simplicidade da minha dúvida, porque é mesmo simplérrima, mas naturalmente que o caso que me salta à memória é emblematizado pela figura conhecida do Ramon San Pedro, não é? Isto é a parte simples da coisa, porque cada vida é uma vida, cada caso é um caso, etc. Mas eu olho para aquele caso, que é um caso verídico, como todos bem sabemos, e aquela pessoa não estava numa situação terminal. Não estava numa situação terminal. Nesse sentido, a pergunta que me vem à cabeça é que resposta é que temos para dar a uma pessoa que teve aquele percurso de afirmação reiterada da sua vontade ao longo de anos, não é? E que todavia não estava perante uma situação terminal. O professor Walter Oswald diria, no meu critério de terminalidade, não seria alguém a quem pudéssemos dar uma resposta afirmativa, o que desde logo me deixa a mim, enfim, bastante inquietação. No caso da posição do professor Miguel Ricou, fica-me a dúvida de saber, digamos, como é que, perante uma situação concreta deste tipo, é claro, estou a falar de uma situação de tipo, mas perante uma situação concreta, se é possível, deste tipo, como é que nós responderíamos? Como é que seria o acompanhamento? Que regime é que seria mais adequado? Pronto, peço desculpa de não colocar nenhuma pergunta nem à doutora Margarida Teixeira, nem ao doutor João Paulo Barbosa de Melo, que aqui antes só entre parentes, cumprimento especialmente, de maneira especialmente afetuosa, porque há aqui uma ligação de amizade muito suspeita, devo dizer, já há muitos anos, e portanto, pronto, fica feito o abraço que não posso dar, porque tem que ser de cotovelada, mas peço-vos desculpa de não vos colocar uma questão, não tenho questões para vos colocar, dado que foi basicamente, enfim, a vossa presença foi mais de natureza testemunhal e interrogativa do ponto de vista dos princípios do que propriamente outras coisas. Pronto. Obrigado, Sr. Deputado. Peço desculpa. Muito obrigado. E passo agora a palavra ao Sr. Deputado Telmo Correia, do CDS. 5 minutos. Sr. Coordenador, eu não com tolerância, porque... Eu não vou acrescentar muito e vou ser muito breve. Não vou acrescentar muito e vou ser muito breve. De resto, eu peço desculpa, mas estamos realmente numa fase final dos nossos trabalhos, com muitos trabalhos ao mesmo tempo, e portanto não conseguimos acompanhar tudo aquilo que quereremos acompanhar nesta fase final. Mas agradecer os esclarecimentos que nos trouxeram e dizer que, de alguma forma, estas perguntas que foram deixadas e estas reflexões que foram deixadas pelo Sr. Deputado João Manuel Pureza, com a diferença de princípios, que é de princípios de abordagem desta matéria, não de outros, que é absolutamente diversa e dispara. O Sr. Deputado João Manuel Pureza tem uma posição de princípio favorável a esta matéria, eu tenho uma posição de princípio contra esta matéria, mas as perguntas poderiam ser as mesmas e, em alguma medida, explicam a razão porque eu sou contra. Ou seja, eu não partilho a formulação que foi explicitada para quem é contra e levanta estas questões, mas está muito perto. Mas está muito perto. Porque a primeira dúvida que nós temos e que o CDS tem nesta matéria é uma dúvida de necessidade desta lei, quer dizer, ou seja, a partir do momento em que nós já temos regime suficiente para combater o encarniçamento terapêutico, em que já temos regimes e possibilidades suficientes de morte medicamente assistida, porque o que acontece a quem morre e tem todos os cuidados médicos e paliativos até à sua morte, no fundo isso sim é uma morte medicamente assistida e não uma morte infligida por outrem, quer dizer, portanto, a morte medicamente assistida, no fundo, é alguém que tem os cuidados médicos suficientes até chegar ao final da sua vida. E, portanto, a nossa primeira dúvida é de necessidade desta lei, por assim dizer, de utilidade, e é evidente que antes dessa ainda está uma questão de princípio, que é a forma como encaramos o valor da vida, o valor, de resto, expresso constitucionalmente na vida, que, no nosso ponto de vista, impediria este regime jurídico logo à partida. Mas, dito isto, e dita a questão da necessidade,
Eu tenho também, e é uma... E o papel dos médicos, se o papel dos médicos é legítimo ou não, não vou repetir, já o disse noutras audições semelhantes. Há uma questão aqui que foi levantada pelo deputado João Manuel Pureza e que para mim é relevante. Não é, com os termos um bocadinho diferentes, ou seja, a dúvida que eu tenho é como é que nós conjugamos a ideia de uma vontade, para já, a ideia de que este direito possa ser um direito disponível, o direito à vida, a mim pessoalmente não me passa pela cabeça, mas isso é outra questão. A questão é, admitindo que é um direito disponível e que a pessoa pode, de facto, dispor, como é que nós conjugamos estas ideias de sofrimento e das razões que levam a essa decisão com, ao mesmo tempo, um exercício esclarecido da própria vontade, quer dizer, porque eu acho que há aqui alguma contradição. E esta até talvez é a forma como eu ponho a questão, sendo que a questão é a mesma, só os termos em que ela é colocada é que são diferentes. Ou seja, se não há alguma incompatibilidade ou possível contradição entre uma vontade livre e esclarecida e uma situação de sofrimento, para mais, em alguns casos, pode não ser terminal. E não sendo terminal, ainda se nos levanta mais uma dúvida. Se aquela vontade, que é aquela naquele momento, com uma alteração científica que não é impossível de acontecer, não seria outra. Ou seja, eu posso até admitir, não é questão de interpretar, aí é que nós discordamos, não se trata de interpretar a vontade dos outros, eu até posso admitir que a vontade daquela pessoa, naquele momento e naquelas circunstâncias, é aquela, mas é alterável ou não? Alterável pelo próprio, porque por alguma razão o seu próprio estado de espírito mudou, ou alterável pelas próprias circunstâncias, porque aquilo que não tinha resposta clínica naquela altura pode vir a ter resposta clínica num futuro mais ou menos distante. Disseram-me, está bem, é difícil ter num futuro próximo, mas se falarmos de alguém que não está numa situação terminal, já não é o caso. Porque todos nós temos visto, ao longo destes anos, aquilo que tem sido a evolução da ciência e da medicina de uma geração para a outra. De uma geração para a outra. Pessoas na geração, digamos, dos meus pais, que morriam com cânceres incuráveis, hoje em dia são tratados com cirurgias e vivem mais não sei quantos anos, ou com doenças cardíacas ou com outras, quer dizer, portanto isto num espaço de não tantos anos como isso podem existir alterações e portanto enfim, é a mesma reflexão e é a mesma preocupação, a pergunta já estava feita mas um bocado alterando e corrigindo a formulação e muito obrigado pela presença e pelos esclarecimentos que nos possam e queiram dar. Muito obrigado, Sr. Deputado. E dou agora a palavra ao Sr. Professor Dr. Walter Oswald para a intervenção final, 10 minutos. Sr. Professor, tem a palavra. Muito obrigado, Senhora Coordenadora deste grupo de trabalho. Eu quero agradecer aos senhores deputados as contribuições que trouxeram, para mim também. Foi um privilégio ouvi-los. E desta maneira também ficar melhor informado. Mas é que agradeço sinceramente. Diretamente, creio que fui só referido na intervenção da senhora deputada Isabel Moreira e do senhor deputado José Manuel Pureza. E indiretamente também pelos outros dois deputados que intervieram. Em relação à senhora deputada Isabel Moreira, fiquei naturalmente elucidado quando me diz que aceita que a autonomia não pode ser absolutizada, porque em termos de filosofia do direito, eu vou falar uma coisa que sei pouco, mas todo o caso que estudei, a autonomia é sempre considerada classicamente como relacional, contingente e graduável. Quer dizer, nunca absolutizada. O Leonardo Coimbra dizia que a autonomia, se for total e se for sem limites, é autofágica, destrói-se a ela mesma. E é evidente que percebemos porquê. Porque a autonomia de um iria naturalmente atingir a autonomia dos restantes. Mas eu compreendo... Desculpe-me, senhora deputada, que o seu partido seja criticado por dar importância demasiada e não suficiente importância à autonomia.
Porque, em primeiro lugar, no texto, na parte introdutória, só se fala da autonomia. Não há outra razão para justificar a legislação. Portanto, parece que se dá tudo. E depois, na parte da regulamentação, digamos assim, dos aspectos concretos, de facto, a autonomia pessoal acaba por ser escurecida, é sobrepujada pela autonomia dos médicos. Quem manda, no fim, é o médico, não é o doente. Claro que, perante uma informação negativa do médico, está previsto que o doente poderá fazer uma nova tentativa, digamos assim, mas esta, se for também negada, acabou. Já não há mais nenhuma possibilidade. De maneira que eu percebo os tais críticos. Talvez eles não vejam em profundidade as intenções do partido, talvez seja uma visão superficial, mas compreende-se, compreende-se. Passo depois ao senhor deputado José Manuel Pureza, que falou da genuidade da vontade. Eu devo dizer-lhe que tenho o testemunho escrito de dois médicos oncólogos ilustres, um já falecido, o José Cardoso da Silva, que foi cirurgião em oncologia e que me dizia que tinha no seu ficheiro mais de 15 mil doentes com cancro, alguns deles, ou muitos deles, que vieram a falecer. E o outro, o professor António Araújo, que é oncólogo médico, médico-oncólogo, mas não é cirurgião, e que me dizia, os dois diziam a mesma coisa. Rarissimamente tivemos algum pedido de eutanásia, que foi sempre possível reverter através de uma conversa tranquila, não agressiva, aceitando esse pedido como algo de sério, e que não prosseguiu depois. Quando lhes dissemos, nós vamos estar consigo até ao fim, é verdade que o seu prognóstico é um prognóstico fatal, mas nós vamos estar consigo e vamos dar-lhe todo o apoio e vamos assistir, aqui sim será uma morte assistida, é assistir até ao fim. E isto contrasta, segundo eles, com aquelas pessoas que dizem, oh, seu doutor, o que eu queria era morrer. Oi, meu Deus, isto está terrível. E outros até dizem, ai, se Nossa Senhora me levasse, quer dizer, os que têm religião muitas vezes falam desse aspecto. E, portanto, isto já é wishful thinking, são realmente desejos, não são decisões. Eu acho que os médicos têm alguma facilidade em distinguir entre estas duas coisas, que são totalmente diferentes, as tais que são, de facto, sérias disposições pedindo a morte, e as outras, raríssimas, e as outras, muito frequentes, que são, de facto, pedidos de apoio e de auxílio. Queria também dizer, em relação à terminalidade, que a terminalidade tem os seus limites, claro, mas que é um critério que não engana, porque é medicamente definido. Normalmente considera-se terminal uma doença que se prevê, com base na sua evolução e nas suas características patológicas, que venha a matar o doente dentro de 6 meses. Mas há outros médicos que dizem que também é terminal uma situação em que se possa prever 1 ano de sobrevivência. Portanto, o terminal iria ser já relativamente elástico e abranger muitas situações. Acabo por falar também do caso do tetraplégico Ramón San Pedro. Lembro que aquilo que se passou não é bem aquilo que está no filme. O filme, como é natural, é um filme de doutrina, de teoria, de defesa, de uma posição eutanásica, e não é bem o que se passou. E lembro-lhes que ele foi não apenas a figura central, mas também um ator. Aqueles pedidos de eutanásia deram-lhe uma grande notoriedade, uma notoriedade e um aparecimento nas redes sociais que, muito legitimamente, o senhor usou largamente. É natural que até que tivesse tirado muita compensação anímica
do facto de tanta gente se interessar pela situação dele, pró e contra, mas por discutirem o caso dele. Mas de maneira que eu diria que em situações dessas, que a meu ver não justificam a eutanásia, que em situações dessas o que é fundamental, importantíssimo, é o diálogo médico-doente. É o diálogo, não apenas médico, mas do pessoal de saúde, psicólogo, estou inteiramente de acordo com o que dizia o professor Rico, a quem, aliás, cumprimento, que estimo e que tive o prazer de aprovar na sua entrada para a Faculdade de Medicina através do meu voto, e foi uma boa decisão ter um psicólogo dentro da Faculdade de Medicina como docente. Eu dizia que é muito importante que haja aqui não apenas o médico, mas o psicólogo, porque são situações que se resolvem e que se podem resolver e que não é necessário recorrer, como foi o caso, a um suicídio assistido. Queria só acabar sem esgotar o meu tempo desta vez, assim como penso por ter falado há bocado 2 minutos a mais. Queria acabar por dizer que a grande dificuldade que referiu o professor Rico é uma dificuldade de distinguir as pessoas que se adaptam ao sofrimento e as que não se adaptam ao sofrimento. Isto é importante porque, do ponto de vista popular, a gente pensa que ninguém se adapta ao sofrimento. O sofrimento pode ser uma coisa importante para o crescimento da pessoa. Não no sentido de dizermos é muito bom sofrer, ou numa atitude masoquista ou dolorista, de estar a dizer que a dor é extraordinária, não sei o quê, não é nada. Nada disso. Estou inteiramente em desacordo e também tenho alguma experiência de dores, particularmente pós-operatórias. E não é assim, mas o sofrimento pode levar a um amadurecimento e pode levar, sobretudo, a ficar-se melhor de acordo consigo mesmo. Isto é, se respeitar mais a pessoa e, como todos sabemos, não há vida ética sem autoestima. E essa autoestima é fundamental e não pode ser perdida através da experiência de sofrimento. E termino aqui com reiterados cumprimentos para todos os participantes. Muito obrigado, Sr. Professor. Aproveito também para agradecer os preciosos contributos escritos que, entretanto, já tinha feito o favor de nos chegar a este grupo de trabalho. Obrigado. E que são sempre muito, importantes. E dou agora a palavra ao movimento... Eu vou ser muito rápido. Muito obrigado. Senhora Coordenadora do Grupo de Trabalho e Srs. Deputados, eu queria, antes de mais, um bocadinho não o fiz porque o tempo pressionava, mas queria naturalmente agradecer a vossa disponibilidade para ouvir este movimento de cidadãos, enfim, como tantos outros que aqui têm passado, uns mais para um lado, outros mais para o outro, faz parte, vivemos numa cidade democrática e livre, e desde que nos ouçamos uns aos outros, crescemos todos qualquer coisa. E eu confesso que aqui também, nesta sessão de hoje, há aqui duas ou três coisas que eu gostava só de dizer. Eu percebi, e acho que é mais ou menos evidente, este é um tema que nos inquieta a todos. Claro, ninguém, mais para um lado ou mais para o outro, vai dormir descansado no sentido de estar tudo resolvido. Não, nós percebemos que isto são coisas que não se resolvem assim facilmente e que nos inquietam. E há aqui uma expressão que foi usada e que eu não podia deixar aqui de sublinhar. Eu percebo que, e foi até uma pergunta do Sr. Deputado José Manuel Pureza, a quem também cumprimento especialmente por todos esses motivos ligados a um passado não tão longínquo assim, senão ainda pensam que somos velhos, não tão longínquo assim, mas usou uma expressão que eu acho que podia aqui ficar um bocadinho, quer dizer, vamos tentar arranjar uma lei que diminua ao mínimo os erros. Sim, disse e depois fez a reflexão sobre isto. E tem andado aqui nesta... Bem, eu percebo que este é um assunto onde é-me difícil entender que possamos admitir que há erros. Porque isto é uma matéria de vida ou de morte. Os erros aqui não se corrigem. Eu sou... Não tem nada a ver com este assunto, é evidente. Eu sou radicalmente contra a pena de morte. Suponho que quase todos aqui à volta desta mesa também serão. E uma das razões fundamentais pelas quais seremos todos contra a pena de morte é porque ela é tão definitiva que não podemos nunca corrigi-la.
Se nos enganássemos, não podíamos voltar atrás. E esta questão da eutanásia, no fundo, põe, só neste aspecto, põe a mesma pergunta. E se nos enganamos? Não é nós, é quem vai ter que analisar, que ver as circunstâncias. Se no fim disto tudo nos enganamos, dizemos, oh, desculpem, enganámo-nos, mas já está feito. Isto claramente incomoda-nos a todos, eu sei, não é só a mim que isto incomoda, incomoda-nos a todos, e estão todos certamente a fazer um esforço sério para reduzir ao mínimo, mas reduzir ao mínimo não é dizer que isso nunca vai acontecer, porque isso é impossível. Queria só, por último, dizer assim, eu já ouvi muita gente, a gente vai ouvindo aqui, lá, que exclama de vez em quando, já não estou cá a fazer nada. Muitas pessoas idosas, já não estou cá a fazer nada. Agora, esta é uma exclamação, porquê que as pessoas dizem isto? Porquê que as pessoas acham que os outros já não veem nelas qualquer coisa de útil? Eu acho que o principal esforço de qualquer sociedade humana, de gente, enfim, que se preocupa com os outros, como todos à volta desta mesa, tem de ser encontrar um papel para todos, mesmo para aqueles que acham que não estão a fazer nada. E pronto, passo aqui a palavra à doutora Margarida, naturalmente, que, sendo médica e estando com a mão na massa, conhece muitos casos nesses limites que nos põem sempre a pensar. E muito obrigado a todos. Doutora Margarida Teixeira, tem a palavra. Eu agradeço imenso terem-me ouvido e queria dizer uma coisa à doutora Isabel. Tomara eu que Portugal tivesse a rede de cuidados paliativos. Tomara eu, doutora Isabel, que Portugal tivesse a rede de cuidados paliativos que o Reino Unido tem. Mas uma coisa é certa, nós temos que olhar para os países que têm e que despenalizaram a eutanásia e ver, em contraponto, o que é que eles têm no que concerne a cuidados paliativos. Continuam a ter muito pouco. Antes de a despenalizarem, tinham muito pouco. Passaram anos e eles continuam a ter muito pouco. Por isso é que eu acho que a lei neste momento, despenalizar a eutanásia neste momento, é muito precoce. O Estado português tem que fazer um trabalho ainda, tem que fazer muito trabalho. E esse trabalho no terreno, acredito, doutora Isabel, não está feito. Nós não continuamos a ter uma carência muito grande de recursos, de instituições, de tudo. Portanto, legislando, e não posso admitir que perante uma pessoa em sofrimento, agora eu tenho uma estrutura montada para a eutanásia e não tenho uma estrutura montada para os cuidados paliativos. É cedo demais. Cautela. É muito cedo. Queria só dizer e dizer ao doutor Pureza o seguinte. Nesse caso clínico que chegou, que disse agora do Ramon, ao ver o filme, doutor, eu várias vezes como médica me interroguei que cuidados de saúde teve aquela pessoa. Nós não sabemos praticamente, nós não temos praticamente o que é que lhe foi, o que é que ele teve. E quando nós, acredito, doutor, as pessoas mudam. A eutanásia muitas vezes é popular com as pessoas saudáveis, mas no terreno as pessoas mudam. As pessoas quando estão doentes mudam. Eu tenho por experiência, trabalho há quase 30 anos no Instituto de Oncologia. Pergunta-me, doutora Margarida, quantas vezes o senhor ouviu o grito da eutanásia? Em 30 anos, uma vez. E quando eu tentei perceber o que é que estava por detrás daquele grito e ofereci, não só eu, e ela teve acesso a esta pessoa, a pessoas altamente especializadas, ela deixou de pedir a eutanásia. Portanto, as pessoas todas elas mudam. E não é por dizerem no decurso de uma doença, muitas vezes estão cheias de dor. E quando nós. E se a pessoa fica com dor severa e não tem uma consulta de dor, ou seja, está criada no hospital, ela existe.
mas depois não tem profissionais, não, há, não passa por uma consulta de dor, não vai à psicologia porque não há. Ó, doutor, no IPL de Coimbra, quantas vezes eu ligo para a consulta de dor e eu ouço, hoje não há médico na consulta de dor? Quantas vezes eu ligo porque preciso de um psicólogo? O IPL de Coimbra tem uma psicóloga, 400 camas. Uma psicóloga no quadro, é impossível, e ela faz um trabalho excelente, mas é impossível nós darmos um trabalho e prestar cuidados de facto, de qualidade, perante aqueles que sofrem. Muito nós fazemos, mas nós precisamos de muito mais antes de legislar. Termino só para dizer isto. Este poder de dar a morte é um poder terrível. Ninguém fica imune. Um médico, quando administra uma injeção letal a uma pessoa, para ela morrer, não fica imune. Temos que ouvir os médicos holandeses. Eles dizem, neste momento, é um duro fardo, é um pesado fardo. E agora, estamos a legislar a favor da eutanásia. Mas que proteção nós damos àqueles que a vão praticar? O que é que eles vão ter depois? Nós todos sofremos que eles irão sofrer de stress pós-traumático. Está previsto na lei o acompanhamento destas pessoas? Vamos deixar estes profissionais, estas pessoas, e muitas vezes não são só profissionais, são famílias inteiras envolvidas no processo da eutanásia. E depois, o que é que o Estado português pensa oferecer a essas pessoas? Na Holanda não se oferece nada, na Bélgica não se oferece nada. E, portanto, há que pensar nisto. Outra coisa que é importante pensar, como o Dr. Barbosa Mel disse e o professor Oswald, há muitas pessoas que sentem que estão boas para a sucata, que já não prestam, que já não são úteis. Olhei uma coisa, nós quando temos perante uma pessoa idosa com uma doença dita grave, terminal, se essa pessoa tiver ternura, se essa pessoa tiver uma família, se essa pessoa tiver cuidados de saúde, essa pessoa sente-se útil. Mas nós podemos pressionar essa pessoa a pedir a eutanásia pela forma como olhamos para essa pessoa. Se nós próprios achamos que essa pessoa, efetivamente, já deu o que tinha a dar, nós pressionamos e nós temos que ouvir, temos que ver os números. Os números estão aí, não mentem. A maior parte das pessoas que hoje morrem por eutanásia são pessoas acima dos 80 anos. Os holandeses, os meus colegas holandeses, quando na Holanda se passou a considerar a demência como uma doença possível para ser eutanasiado, eles aplaudiram essa decisão no início. Mas hoje são eles próprios que dizem que são muitas vezes pressionados, excessivamente pressionados pelas próprias famílias, para eutanasiar as pessoas mais idosas. E provavelmente isto... Este racismo anti-idoso que esta lei não protege. Esta lei não protege. Esta lei torna o idoso alguém que na sociedade já não é valioso. E, portanto, nós temos de ter muito cuidado com isto. Isto é muito... É preciso ter muito cuidado com isto. Calma. Quer dizer, o que eu vos peço é calma. Pensem bem. Isto é de facto muito complexo. No terreno há falta de tudo. Nós temos uma falta muito grande de tudo. Vamos primeiro, por exemplo, nós não temos diretrizes para referenciação em cuidados paliativos. Nós médicos não sabemos quando referenciar, como referenciar, para onde referenciar. Nós não temos coisas básicas. Nós não temos uma norma. Nós não temos uma especialidade, quer dizer, isto para mim é um salto enorme. Portanto, a eutanásia neste momento é um salto enorme, quer dizer, estamos tão carenciados. E agora, nesta carência, a primeira coisa que vamos oferecer é a eutanásia? A mim arrepia-me um bocado, como médico. Portanto, deixo isto à vossa consideração. Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Doutora Margarida Teixeira. E dou agora a palavra ao professor Dr. Miguel Rico para a intervenção final. Tem a palavra, senhor professor.
Muito obrigado, Sra. Doutora. Muito obrigado aos senhores deputados pelas questões, pelas interrogações e, sobretudo, pela oportunidade. Eu falo aqui como profissional de saúde e eu costumo dizer, e pegando até nos princípios da ética biomédica que o professor Walter Oswald, a quem também aproveito para cumprimentar, é claramente uma das minhas referências na bioética desde sempre, pegando nesses princípios, eles eram quatro: é o respeito pela autonomia, a beneficência, a omnisciência e a justiça. E a ideia é o médico pegar nestes princípios, ou o profissional de saúde em geral, não é? E conseguir utilizá-los para conseguir definir qual é o melhor tratamento a fornecer ao doente, não é? E, portanto, é com, naturalmente, incluindo nessa decisão, está aí a autonomia e pegando em tudo que são dimensões clínicas. Se tivéssemos a certeza, evidentemente, que a pessoa queria morrer, eu diria que era obrigação do médico fazê-lo, não é? Que era o melhor para ela morrer. Se pegássemos nestes princípios e tivesse a certeza. É evidente que não temos e não temos nunca, quando falamos da questão da vida ou da morte e de uma decisão deste género. Não podem existir certezas e estarmos a dizer que só podemos fazer coisas quando temos certeza ou deixamos de ter, então não fazíamos nada na vida, porque nada é certo na vida, a não ser talvez a morte, e coloca-se aqui de outra maneira. Isto para dizer que, evidentemente, quando questionamos os médicos sobre a questão da eutanásia, e já vou à sua questão da psicologia, nós fizemos um estudo onde, para além de perguntarmos aquilo que era a opinião dos médicos sobre a eutanásia, e houve uma percentagem, uma maioria que seria a favor, e sobretudo os mais novos, e há claramente uma questão etária aqui, há questões ligadas à religião, há uma série de questões que nós sabemos que estão condicionantes, mas o estudo teve sobretudo um resultado muito interessante que mostrava o seguinte: os médicos eram muito a favor da eutanásia em situações onde a pessoa naturalmente o solicitava, está aqui a autonomia, e onde a pessoa estava num sofrimento que ali era definido como insuportável. Já não eram, e eram muito pouco a favor, em circunstâncias onde a pessoa solicitava, havia uma doença terminal, mas não havia um sofrimento e um processo de sofrimento em curso. O que mostra bem que aquilo que os médicos também pensam sobre isto, e os profissionais de saúde, está ligado a estas duas dimensões, a beneficência e a questão, não é, de a pessoa estar a sofrer e dar uma resposta à pessoa, e a questão da autonomia, e nunca apenas isso, a autonomia. Por isso é que a dicotomização deste discurso sempre foi um erro, e é fundamental procurarmos agora um discurso muito mais consensual, onde de facto não é a autonomia de um lado e não é a vida do outro, porque não há valores absolutos para um médico. Há quatro princípios que estão assentes em quatro valores, e é por aqui que ele trabalha, e portanto, necessariamente, se houvesse certezas, a resposta era fácil. Não havendo, é que estão aqui as complexidades, e por isso é que o médico tem autonomia nas suas decisões, etc., por aí fora, e vamos por aí. A ideia da psicologia, e vindo aqui ao papel do psicólogo aqui, e que eu acho que é fundamental, é precisamente também por aqui. Porque, em primeiro lugar, há toda uma filosofia daquilo que é a intervenção médica, que é muito centrada no diagnóstico da doença e no desenvolvimento da terapêutica. Para isto é fundamental a relação médico-doente e todas essas dimensões que eu acho que são muito importantes, mas isto é a filosofia da intervenção médica. A filosofia da intervenção psicológica é diferente. A filosofia da intervenção psicológica é pegar no sintoma e desenvolver o seu significado com o doente. É pegar naquilo que está a acontecer e trabalhar o desenvolvimento do significado próprio e específico para aquela pessoa, não é? Que naturalmente a vai ajudar a conseguir então, de facto, perceber melhor aquilo que é o seu melhor interesse, porque nós temos esta dificuldade e por isso é que isto é um processo muito complexo. E para mim este é o papel fundamental do psicólogo aqui, não é? E que por isso é que eu acho que ele é central. Depois há outros papéis, evidentemente a avaliação de competência, o psiquiatra também o pode fazer nestas circunstâncias, qualquer profissional pode fazê-lo. Em 90,9% dos casos, qualquer profissional de saúde sabe se a pessoa está competente ou não está competente. Portanto, são zonas cinzentas muito limite, mas evidentemente que podemos precisar de uma avaliação formal, etc., por aí fora. Depois, como já dissemos, a intervenção com as famílias e a intervenção com os profissionais de saúde, precisamente, e compreendendo e aceitando que é, de facto, um processo difícil e complexo, sobretudo ao longo do tempo, porque as situações depois nunca são de zeros e uns, são sempre situações altamente complexas, e esta é a dificuldade a este nível, e por isso é que precisamos dos profissionais. Por favor, lembremos-nos que isto são os profissionais que o fazem, por isso é que nós pedimos aos profissionais de saúde que o façam e que participem, porque são eles que conseguem definir o melhor interesse das pessoas. Não são, evidentemente, os juristas, esses conseguem criar uma norma que possa ser o mais justa possível naquilo que é a aplicação, mas não podemos perder aqui a autonomia. Uma das minhas grandes preocupações hoje em dia é assistirmos a uma normativização tão grande da sociedade que vamos perdendo a confiança nos profissionais. Parece que só confiamos no direito.
e não confiamos nas pessoas e nas relações que construímos com elas. E nós não podemos, naturalmente, seguir esse caminho e é fundamental que isto sirva, eu acho que pode servir de reforço a esse nível. E depois há questões de informação e formação que são fundamentais a este nível, nas questões do sofrimento, nas questões da gestão destas relações que são complexas, que são difíceis e que, evidentemente, é algo que é muito caro àquilo que é psicologia. Portanto, eu acho, e isto sim, e sem dúvida, eu acho que a Ordem dos Psicólogos tem um papel muito importante nisso e, de facto, eu sou Presidente da Comissão de Ética da Ordem dos Psicólogos e tenho tentado, naturalmente, a este propósito, desenvolvermos muito trabalho neste sentido e, portanto, estaremos disponíveis e, evidentemente, muito, muito positivos em relação a essa noção. Voltando às questões da genuinidade da vontade, é evidente que este é um processo altamente complexo. Nós não temos estudos com suficientemente amplitude sobre a questão da eutanásia, nos países onde existe a eutanásia, sobre a questão da evolução da morte ao longo do desejo de morrer ao longo do tempo nas pessoas que pedem eutanásia. Não existe. Só temos no suicídio. Que é evidente que é uma transposição que não podemos fazer diretamente, que é muito difícil de colocar. Mais fácil na lesão definitiva do que na doença terminal. Mais fácil. Ainda assim, não é direta, como é evidente. E o que é que nós sabemos sobre o suicídio? Nos primeiros 2 anos, a mutabilidade da decisão é grande. Passam 2 anos, as pessoas que mantêm ideação suicida têm muito menor mutabilidade nessa decisão. Sabemos que não existe uma correlação entre ideação suicida, a pessoa que refere a sua vontade de morrer, e suicídio. Nem para cima, nem para baixo. As pessoas que referem a sua vontade de morrer não se matam mais nem menos que as pessoas que não fazem e não têm essa referência. E, portanto, este é o motivo pelo qual os médicos e os psicólogos nunca apoiam a decisão de suicidar alguém. Temos fatores de risco, a decisão de alguém de suicidar, nunca apoiamos. É? Pode até servir de motivação de quebra de privacidade para proteger a pessoa. Porquê? Porque ainda que saibamos que há algumas pessoas que vão morrer por suicídio, nós não conseguimos identificá-las. Temos fatores de risco e são os únicos que podemos pegar para pegar aqui. É? E quais são os fatores de risco? Temos a hopelessness, a falta de esperança, é? Daquilo que podemos avaliar em termos de escalas. Temos a impulsividade, esta é clara, é aquilo que queremos evitar numa circunstância deste género. E temos uma outra característica que é muito curiosa, a assertividade. As pessoas mais assertivas têm um fator de risco maior de morrer por suicídio. Estão mais habituadas a lutar por aquilo que querem e a fazer aquilo que querem. E isto seria muito interessante perceber se na eutanásia, eu diria que sim, mas não posso dizê-lo, não é? Se isto também se verificar. Há muito poucas pessoas que morrem por suicídio, é uma minoria, e por isso é que nós só podemos prever que alguém que tem ideação suicida se vai adaptar, vai mudar a sua decisão e, por isso, nós, no limite, até, não forçamos, que não podemos forçar, mas até podemos quebrar a privacidade da relação se acharmos que é a única forma de a protegermos ela se suicidar naquela altura. Porquê é que na eutanásia é diferente? Bem, porque são circunstâncias diferentes, porque, inevitavelmente, não temos isto estudado, não vale a pena estarmos a dizer aqui que temos e que é seguro o que deixa de ser, mas percebemos que há circunstâncias que são claramente diferentes. Não gosto, falou no caso Ramon São Pedro, não gosto dos casos particulares. É um dos grandes equívocos também, quando vamos discutir casos particulares, todos nós aceitamos os casos particulares. Podemos tentar, todos nós, em algumas circunstâncias, olhamos e dizemos, bem, de facto, nesta circunstância é impossível. Nós não legislamos com base em casos particulares, em normas. E, portanto, inevitavelmente, os casos particulares não nos ajudam a encontrar uma solução certa. Portanto, acho que servem muito mais e podemos encontrá-los para um lado e para o outro e não ajudam à discussão. Cada caso é um caso, há circunstâncias, não sabemos viver, precisamos de conseguir analisá-los, avaliá-los e ter essa oportunidade e trabalhar com estas pessoas no sentido de perceber essa evolução. É evidente que quando temos alguém com uma doença terminal, sabemos que não temos muito tempo e não temos uma janela. E sabemos e percebemos que essa adaptação é mais difícil, mas acontece, como a senhora diz, acontece muitas vezes e na maior parte das vezes as pessoas ficam bem, conseguem recuperar daquilo que é e ficam bem, e os cuidados paliativos são centrais nisso e são muito importantes, e é evidente que é importante que haja muitos cuidados paliativos. Mas também sabemos que há pessoas que não se adaptam. Não me compete a mim definir onde é que é pior ou melhor errar, porque como estamos, sem dúvida, erramos deixando algumas pessoas que queriam morrer e que não têm essa possibilidade. Temos que aceitar, depois diremos isto, como entenderem os senhores a questão que vão fazer, que nestas circunstâncias vai haver erros também. E vamos errar em algumas avaliações. Não vamos nunca saber quais foram, mas vamos errar. Não vale a pena. Temos que assumir essa responsabilidade, não é? Naquilo que é
uma decisão que entendemos que pode ser a melhor para as pessoas, não é? Em função, e percebemos que hoje em dia existe claramente uma corrente, um bocadinho nesse sentido, que nos leva a acreditar que é isto que as pessoas desejam. Eu fiquei chocado, por exemplo, que há tempo estava numa escola a dar um debate, achei que devia ir, porque tentei participar em tudo aquilo que aparecia quando foi toda esta discussão da eutanásia, e fui a uma escola secundária, com alunos do, eram entre o 10º e o 12º ano. E eles tinham uma coisa que eu detesto, que eram os cartõezinhos, do sim e do não, são a favor ou contra, porque acho que é um exercício altamente redutor quando falamos de uma circunstância deste género. Estamos a falar, se eu vi um vermelho quando perguntaram, o verde era sim, o vermelho era não, se eu vi um vermelho quando perguntaram àquela juventude se eram a favor ou contra a eutanásia, foi muito, o que me chocou, porque acho que mostra falta de reflexão, as pessoas não conseguirem perceber aquilo que são as dificuldades a este nível e dar um sim tão redondo. É evidente que temos que votar sim ou não, Sr. Deputado. Isso é mais do que evidente, porque temos que escolher essa lei e essa opção é dos senhores. Não acho que possa ser das pessoas. Não acho que possa ser da sociedade e por isso fui sempre contra um referendo sobre uma situação tão complexa. Não acho que possa ser das pessoas, acho que tem que ser de quem decide. Os senhores é que têm que assumir essa responsabilidade, com certeza. E eu não gostaria de estar nesse lugar. O meu papel aqui como profissional de saúde é encontrar a melhor solução para responder da forma mais segura àquilo que naturalmente se entende legislar e se entende que é melhor em determinada altura, sabendo que as duas possibilidades são perfeitamente aceitáveis, evidentemente. E, portanto, mas uma coisa que também me encheu depois na altura, e voltando um bocadinho à psicologia, curioso, eu expliquei o que tinha a explicar e perguntei-lhes, e o que é que vocês acham de estas pessoas, pelo menos, discutirem como psicólogo? E aí foi tudo verde. E isto é importante percebermos que não podemos deixar embarcar o discurso de que isto é uma questão do direito à pessoa. Não há um direito à pessoa de morrer ou deixar de morrer, não é isso que está em causa, nem deixa de haver. Esse não é o debate. Isso é uma questão filosófica, não é evidente. É? O que é importante aqui é definirmos que temos que encontrar as soluções de corresponder o mais possível àquilo que é a vontade das pessoas, correndo o risco de ter de tomar decisões, e esse risco tem que ser assumido pelos profissionais, que é isso que eles fazem todos os dias, como é evidente. É isso. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Professor. Eu agradeço a todos os valiosos contributos, o empenho, a participação cívica e de cidadania neste processo legislativo que é tão importante para todos nós e para toda a sociedade portuguesa. Agradeço ao Sr. Professor Walter Oswald, que nos está a acompanhar por videoconferência, e lanço aqui o repto que tenho dito nas anteriores audições: se nos quiserem fazer chegar contributos ao grupo de trabalho por escrito, todos os contributos são bem-vindos, no sentido de poder ajudar nos trabalhos da especialidade. Como sabem, também há outras iniciativas legislativas, portanto, que estão a decorrer. Este é o grupo de trabalho da especialidade no âmbito dos diplomas que foram aprovados. Uma boa tarde para todos e um bom regresso.